gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Veio a voz do grande Deus ao seu servo Abraão, fazendo-lhe um pedido que era uma provação. Suba um monte em Moriá e erga um altar. Leve Isaac, o teu filho, e sacrifique-o pra mim. Imagine a dor de Abraão matar seu filho, que provação. E chegando em Moriá, Isaac ao pai perguntou: estou vendo fogo e a lenha, mas o cordeiro aonde está? Abraão, angustiado, não pôde mais ficar calado e respondeu: Eu sou Márcia Costa, no Espaço Feminino, no tema Crescendo em Fé, porque nossa fé crescendo, ela é uma fé que
só está crescendo porque está depositada no único e verdadeiro Deus, em Jesus, nosso Salvador e Senhor. A nossa fé não está em pessoas, a nossa fé não está em placa alguma denominacional, a nossa fé não está em objetos, em coisas, a nossa fé está em Jesus. Nós cremos porque cremos que Jesus é nosso Salvador e Senhor. Ele é o autor e consumador da nossa fé. Nele nós temos vida, nele nós temos esperança, nele nós temos tudo o que precisamos. Ele é o suficiente, ele é o começo e o fim, ele é tudo. E nesse Jesus, que é o nosso Salvador e Senhor, que morreu por nós, que deu a sua vida, e o que Ele deu é para todos nós tudo o que precisamos, que é a sua própria vida. E na sua vida nós fomos resgatados, regenerados, salvos, santos, libertos, curados. E na sua ressurreição nós nos tornamos com Ele novas criaturas. Nós nos tornamos em Jesus capacitados e dignos de receber uma herança, que é uma herança eterna. Eu te convido a manter a tua fé nesse foco, em Jesus. No programa de hoje, nós vamos dar continuidade àquele assunto que começamos sobre Jesus, esse foco da nossa fé, esse que é o autor e consumador da nossa fé. Ele, Jesus, nos ensina a superar o dia mau. Nós vimos alguns pontos na mensagem anterior que foram muito relevantes. Nós pensamos e tratamos sobre alguns aspectos muito importantes sobre Jesus nos ensinar a não deixar a perturbação desequilibrar a gente. Pensamos sobre Jesus nos ensinar a manter o ânimo, porque o ânimo não é uma exceção, é regra. No dia difícil, Jesus nos orienta que no dia mau é necessário não se deixar levar pela dor. Pensamos e meditamos sobre Jesus fazer aquilo que não temos condições, as nossas condições ficam limitadas, mas Jesus vai além das nossas condições e faz exatamente o que não podemos fazer na hora difícil. Jesus nos ensina a exercitar atitudes de gratidão, atitudes certas, apesar da dificuldade. Você não agradece pelo problema. Você agradece apesar do problema. Você não agradece, Jesus, eu te agradeço por essa enfermidade. Não, Jesus, eu te agradeço porque tu é aquele que me cura dessa enfermidade. Você não agradece pelo problema, você agradece apesar do problema. Vimos também que Jesus nos ensina que não estamos sozinhos. A gente não está sozinho. Vimos também que Jesus usa o dia mau. Ele aproveita essa hora para nos inspirar, nos fortalecer, nos capacitar para ter uma vida vitoriosa. Isso tudo foi exatamente aquilo que nós vimos sobre Jesus nos ensinar a superar o dia mau. Agora a gente continua essa caminhada, porque o dia mau para algumas pessoas pode ser assim, o momento em que essa pessoa rapidamente supera, enxerga tudo, tem muita facilidade e está tudo bem. Mas tem outras que são mais fragilizadas, mais debilitadas, e elas precisam de estar o tempo todo sendo revigoradas e alimentadas. Se você é daquelas que já responde, se você é daquelas que tem dificuldade com respostas acerca do dia mau e não consegue fluir, fica tranquila que Jesus está agindo onde você não pode. Nesse momento, eu quero já abrir essa segunda parte sobre Jesus, te ensinar e nos ensinar, tanto a mim quanto a você, a todos nós, a superar esse dia. Eu quero já abrir com o texto de João, no capítulo 15. O texto de João, Jesus, no capítulo 15, ele fala que ele é a videira verdadeira. Ele é tudo. E ele, no capítulo 15, versículo 5, ele diz o seguinte para você e para mim: eu sou a sua videira, eu sou a fonte de todo o seu suprimento. Vocês são os ramos, aqueles que recebem de mim. Se alguém permanecer nessa fonte, na fonte do suprimento, na fonte do vigor, da força, e eu permanecer em você, esse dará muito fruto. Pois sem mim, vocês não podem fazer coisa alguma. Sem Jesus, nós não podemos fazer nada. É por isso que eu quero meditar com você mais uma vez, pontuando como é que você vai decidir superar o dia mau. Como é? Conectado à videira que se chama Jesus, aquele que sem ele nós não podemos fazer nada? Ou você vai preferir
tomar atitudes próprias, fazer dos seus esforços o instrumento para que você saia desse problema. Então, eu quero que você entenda uma coisa comigo hoje. A sua decisão, a minha decisão sobre como é que nós vamos passar esse dia é fundamental, é vital. Eu quero lembrar a você do texto de Provérbios. O texto de Provérbios nos mostra e nos aponta posições sobre como é que nós vamos decidir passar esse dia. Se você estiver na frouxidão, no deixar-se levar por esse dia, pelo dia da angústia, pelo dia mau, a tua força não vai ser grande, ela vai ser pequena. Guarda isso no teu coração. Essa é uma decisão que você tem que tomar. O teu espírito firme, ou seja, um espírito cheio do Espírito de Jesus, esse espírito é que sustém você na doença, na dificuldade, na porta que se fechou. Mas há um espírito abatido, um espírito que se deixa levar pela dor e pela circunstância, quem o pode suportar? Os dois textos, um é de Provérbios, capítulo 24, versículo 10, na versão Revista e Corrigida. Na versão Revista e Atualizada, Provérbios, capítulo 18, versículo 14. Eu estou frisando que uso aqui para você várias versões, para você ver que existem versões que te aproximam do entendimento, você entende, e isso é que importa. Por isso que é tão importante que você abra o seu coração e a sua mente com a disposição de entender essa palavra e perceber essa palavra. Por isso que os textos ficam aí, para você ver que eu não estou tirando conclusões minhas a respeito de como superar o dia mau, eu estou apontando para Jesus. Não sou eu, é Jesus. É para ele que você tem que olhar. A tua decisão tem que estar nele. O teu foco tem que estar nele. A fonte da tua força tem que estar nele. O teu vigor tem que estar nele. Eu posso falhar, ele não falha. Eu posso errar, ele não erra. Ele é único, ele é suficiente. Decida como é que você vai passar o dia difícil. Com ele ou sem ele. Mas não é apenas para o dia difícil que você tem que se preparar. Você tem que se preparar o tempo todo, você tem que estar o tempo todo em conexão com Jesus. O dia difícil passa na sua vida quando você está o tempo todo em conexão com Jesus. Essa é uma decisão nossa. No dia mau, Jesus nos mostra o poder dele atuando em nós, atuando dentro de você e dentro de mim. Muitas vezes nós achamos que Deus está só fora. Ele está, sim, sobre nós. Ele está fora, mas ele também está vivo dentro de você, que o recebeu como Jesus, como Salvador e Senhor da sua vida. Lembra de João, capítulo 1, versículo 12? A esses que receberam Jesus como Salvador, aqueles que creram nele, Deus deu a esses o direito de se tornarem filhos. Você tem um depósito da vida do próprio Deus, porque no versículo 13 de João, capítulo 1, diz que você não nasceu da placa denominacional da sua igreja, você nasceu de Deus. Então você tem a vida de Deus. Eu faço questão de repetir isso, porque isso muitas vezes fica tão complicado, as pessoas às vezes acham que Deus está fora, que Deus a abandonou, que Deus se distanciou, mas deixa eu lhe dizer uma coisa, ele vivo está em você. E esse poder que atua dentro de você é que mostra que esse momento difícil é o momento em que você vai poder superar. Sabe, no texto de Efésios capítulo 6, versículo 13, Paulo diz o seguinte, no capítulo 6, a partir do versículo 10, você lê sobre a armadura de Deus. Então Paulo descreve detalhes dessa armadura para fazer uma associação com tudo que você pode viver de provisão de Deus. Essa não é uma armadura externa, ela é uma armadura interna. Então, Paulo fala sobre vários detalhes dessa armadura. Ele fala de poder estar firme com esta armadura e falando dessa armadura como aquela que te cinge, aquela que te veste, aquela que te calça, aquela que te livra de todo embaraço. E ele fala o seguinte, por isso, vistam toda a armadura de Deus, uma armadura espiritual, para que possam resistir no dia mau.
É ela que nos ajuda e nos capacita a estar resistindo de pé no dia mau e permanecer. Permanência. Uma permanência que ela é inabalável, porque ela vem da esfera espiritual. E depois de tudo, você está ali, tranquilo. Você está ali, sustentado. O meu convite é que você leia Efésios 6, a partir do versículo 10, com calma, meditando em cada aspecto de todo o poder que está atuando dentro de você, que vem do Espírito de Deus. Você não está desprovido, você não está vulnerável como um alvo fácil para o inferno poder fazer o que quiser. Resgata, ativa, veja todo o potencial que você já tem do próprio Deus atuando em você. Agora, é muito importante que você perceba outro aspecto acerca desse poder que atua em você, que está dentro de você. Dentro de você existe um tesouro, um potencial, que é a vida do próprio Deus. Embora, do lado de fora, seja apenas um vaso de barro, mas dentro de você, nessa hora em que você está vivendo, que não era uma hora fácil, existe uma vida preciosa, que é a vida do próprio Deus. Olha o que Paulo escreve em 2 Coríntios, no capítulo 4, os versículos de 7 a 9. Mas temos esse tesouro. Que tesouro? A vida do próprio Deus. Jesus vivo em você. O Espírito ressurreto de Jesus. Em vaso de barro. Porque nós somos assim, não é? Essa carne, esse corpo é assim como um vaso de barro frágil, não é? Para quê? Para mostrar que o poder, a que tudo excede, provém de Deus e não de você. Essa força que atua em você, que vai fazer você se levantar agora desta cama, fazer você agora reagir a essa depressão, fazer você agora olhar e ter ânimo diante de todas as portas que se fecharam. É esse poder que provém de Deus e não de você que vai fazer agora a grande diferença na tua vida. De todos os lados, somos pressionados, mas não desanimados. Ficamos perplexos. Uau! Como é que é, hein? Como é que é o nome dessa luta mesmo? O que é que deu nesse exame? Mas você não está desesperada. Somos perseguidos? Podemos ser, mas não abandonados porque estamos acolhidos pelo próprio Deus. Abatidos? Tudo bem, mas não destruídos. Gaste tempo no texto de... invista tempo no texto de 2 Coríntios capítulo 4 e medite nisso. Tem um potencial de vida tremendo dentro de você agora. É o poder de Jesus, é o poder do Espírito Santo de Deus fluindo do teu espírito e indo a cada célula do teu corpo e agora visitando cada órgão do teu corpo e agora nutrindo cada aspecto da tua mente, das tuas emoções e agora te fortalecendo de uma forma sobrenatural. Esse poder do Espírito de vida de Jesus que está aí fazendo fluir até as tuas emoções, até o teu corpo, toda uma energia, toda uma força, toda uma capacidade, toda uma visão que você não tinha antes. Esse poder está fazendo agora o que eu não posso fazer, o que ninguém pode fazer, mas só Ele pode fazer porque está vivo em você. Sinta agora o poder de Jesus no teu corpo físico. Sinta agora o poder de Jesus trazendo equilíbrio à tua mente, trazendo equilíbrio às tuas emoções. Esse tesouro em vaso de barro que atua em você tem toda a liberdade para agir. Você faz sentido isso para você? Você recebe essa palavra dizendo, essa palavra é para mim, é isso que está acontecendo agora comigo, é isso que está acontecendo agora, esse poder curador de Jesus, libertador, orientador de Jesus está fluindo agora. Eu vou viver o que eu creio. Eu creio em Jesus que pode todas as coisas. Jesus nos capacita a viver mudanças e transformações nesse momento mau. Olha que coisa linda. A lei do reino é a lei da mudança. Você sai de um estado para o outro. É por isso que Paulo, ali em Colossenses, ele coloca, não está nem aí no texto, mas ele diz o seguinte, ele diz que nós fomos transportados, nós saímos de um lugar e
fomos transportados de um lugar de trevas, de um lugar de escuridão, e fomos nós transportados para um reino de luz. Você saiu de um estado e foi para o outro, porque o Senhor Jesus, ele nesse momento, que seria um momento de destruição, que seria um momento de abandono, que seria um momento em que você estaria reduzido, sem ele você estaria só, sem ele você estaria sem esperança, sem ele você estaria sem direção, mas ele transformou tudo. Só porque você está nele, ele transforma tudo em teu favor. Eu creio nisso. A diferença do dia mau para quem está com a casa sobre a rocha, Jesus que disse isso ali em Mateus, você lê sobre isso. A diferença não é a gradação da dificuldade. A dificuldade é a mesma para quem está com a casa na rocha e para quem está com a casa construída na areia. A forma, o grau da tempestade, a força da dificuldade, do problema, vem para todo mundo igual. Vem para destruir, vem para roubar, vem para matar e vem igual. A diferença está onde você está alicerçado. Se você está construído, alicerçado em Jesus, firmado, ele é o teu salvador, então você está firme. Agora, quem não está nele é levado pela força, que foi a mesma força que atingiu quem estava sustentado nele, mas quem está nele ficou. E quem não está nele foi levado. A diferença é essa. Você está vivendo hoje esse momento difícil e está se transformando. E está se refinando, está olhando e está dizendo assim, não estou me embrutecendo não. Não, me embrutecendo não. Como foi que Paulo falou? Pressionado, mas não desanimado. Fico perplexo, mas não sou desesperado. Eu fico sou perseguido, mas não fui abandonado. Eu estou abatido, mas não sou destruído. A diferença está em que eu vou viver essas mudanças e não vou ficar pior. Porque estou em Jesus. Ele está vivo em mim. Ele está vivo em mim. Por que você não está arrancando os cabelos, desesperado? Porque eu sei, porque sei, creio, porque creio que Jesus é aquele que está transformando tudo isso para o meu favor. Olha o texto que está no vídeo. O texto nos aponta a capacidade de estarmos em total possibilidade para mudança. Você está cansado? E sai do estado de cansado para quem tem grande vigor. Sai de um estado que está sem força, desanimado, para aquele que está cheio de capacitação e força. Ele fortalece o cansado e dá grande vigor ao que está sem forças. Isaías 40, versículo 29. Ele é muito lindo, maravilhoso, e ele te capacita a viver transformações e mudanças. Olha só o texto, vamos repetir, 2 Coríntios capítulo 4, versículos 16 e 17. Não desanimamos, embora exteriormente estejamos como? A desgastar-nos. Está difícil, você ficou, né, debilitado, está aí, mas interiormente, dentro de você, você está sendo renovado dia após dia, pois os sofrimentos, eles não são pesados, eles são leves, porque o peso maior Jesus está carregando. E detalhe, é momentâneo, ou seja, vai passar. E detalhe, vai produzir para nós uma glória eterna que pesa mais do que todos esses problemas. Uma glória que tem mais valor, que tem mais importância do que qualquer problema. Você está vendo como é que Jesus ele faz transformações? Deveria te destruir, mas te renova. Deveria ser pesado, mas é leve. Porque você tem aquele que te sustenta. Deveria ser prolongado, mas se tornou momentâneo, porque ele é aquele que faz transformações e mudanças nessa hora difícil. No dia mau, livre-se de tudo que te atrapalha. Livre-se de todo acessório inútil. Livre-se de tudo o que não é prioridade. Livre-se de tudo isso e mantenha os olhos naquele que começou e terminou a corrida
que nós estamos participando. No dia mau, livre-se de tudo o que te atrapalha. O que está te atrapalhando agora, nesse dia? O que está te atrapalhando? Ah, eu acho que quem está me atrapalhando é minha sogra. Quem está me atrapalhando nesse dia mau é meu filho. Quem está me atrapalhando nesse dia mau é o pastor, é essa igreja, essa casa, esse emprego. Não. Não estão nas coisas materiais. Não são pessoas. Comece a enxergar com os olhos, com as lentes da nova aliança. O livrar-se de coisas que te atrapalham são coisas, impressões equivocadas. São conclusões precipitadas. É uma mentalidade distante da palavra de Deus. Isso é o que te atrapalha. É ficar apegado à amargura. É reter o perdão. É não amar mais, não perdoar mais, não ter agilidade em perdoar. Isso é que te atrapalha. É você ficar mesquinho, é você ficar mal-humorado, é você ficar rabugento. É isso que te atrapalha. Muitas vezes a gente acha que o que está atrapalhando é o que está fora, o que está atrapalhando é o que está dentro. E isso é que precisa ser lançado fora, porque é inútil. Lembra do Salmo 119, versículo 37, o salmista dizendo, orando, Senhor, desvia os meus olhos das coisas inúteis, daquelas picuinhas, daquelas bobagens que no dia mau só me atrapalha. Aí, tira os teus olhos dessas coisas que te atrapalham. Teu problema não é teu marido, ele não é teu inimigo, ele não é o teu inimigo. Quando você olhar para ele, olha para uma esfera espiritual. Olha para um lugar que não é o natural, que não é o óbvio que está na tua frente. Olha com os óculos, as lentes e a forma como Jesus te ensina a olhar através da palavra. A tua luta não é contra a carne nem contra o sangue. A tua luta é contra principados. É contra tudo que é inútil, que vem das trevas para te fazer tropeçar. É dia de se livrar de tudo o que te atrapalha, o que nos atrapalha. E fixar os nossos olhos e o nosso coração em Jesus. Olha o que está em Hebreus, palavra do Senhor. O autor do livro de Hebreus, ele diz assim nos capítulos 1 e 2, aliás, versículos 1 e 2 do capítulo 12, ele diz assim, portanto, também nós, uma vez que estamos rodeados por tão grande nuvens de testemunhas, livremos-nos de tudo o que nos atrapalha. Do pecado que nos envolve. E aí, corramos, vamos em frente e com perseverança a corrida que nos é proposta. Você foi chamado para viver uma trajetória que Deus preparou, que propôs para você. E aí, tenha os olhos fixos em Jesus, que é autor e consumador da sua fé, da nossa fé. Ele, pela alegria que lhe fora proposta, suportou a cruz, desprezando a vergonha, assentou-se à direita do trono de Deus. Essa é a palavra para o nosso coração. E pensando nesse livrar-se de tudo que nos atrapalha e livrar-se de tudo o que é inútil, é uma rixa, é um hábito destrutivo, esse hábito destrutivo aqui, ó, ele está me atrapalhando. E eu preciso lidar com ele. Eu não posso lidar com ele sozinho, vou pedir ajuda, vou procurar uma ajuda, mas eu vou estar diante desse hábito destrutivo de uma forma assertiva, vou querer cuidar disso para que isso não acabe com a minha vida. Isso está acabando com o meu lar, isso está acabando com a minha vida, eu não sei lidar com as finanças. Isso é um hábito destrutivo. Compro mais do que posso. Isso é um hábito destrutivo que eu tenho que me livrar, porque ele me leva para o dia mau. Ah, eu sou muito crítica, eu fico reclamando. Isso é um hábito destrutivo que me leva para o dia mau e que me instala no dia mau e não me deixa sair. Eu tenho que me livrar disso. Mesmo que eu não consiga sozinho, vou procurar ajuda, mas vou lidar com isso. Eu tenho que tomar uma decisão. E o Senhor Jesus está diante dessa decisão para me abençoar. Por isso, é que em 2 Coríntios, no capítulo 4, a gente está lendo muito 2 Coríntios 4 hoje, né? Faça um investimento de leitura nesse capítulo. Versículos 17 e 18, Paulo diz que os nossos sofrimentos
leves e momentâneos, estão produzindo uma glória, mas uma glória que ela é eterna, que pesa mais do que todos esses problemas, que é mais importante do que todos esses problemas. Então, fixe os seus olhos. Olha, essa recomendação é poderosa. Olhe para o Senhor Jesus. E quando você olhar para o Senhor Jesus, você vai saber lidar com tudo que é destrutivo e tudo o que é inútil que você deve se livrar. A partir do olhar para Ele, você vai saber o que fazer com o que é inútil. Porque se você olhar para Ele, você vai se fixar não naquilo que se vê, mas naquilo que não está no real, está no espiritual. Porque o que se vê é transitório, é superficial, não diz tudo, mas o que diz tudo, mas o que é realmente verdadeiro, é o que não se vê e que é eterno. Tira os teus olhos do que não tem a menor importância. No dia mau, use a palavra de Jesus para livramento de todo engano e de toda manipulação. Eu já tenho colocado aqui para você algumas vezes que muitas vezes estamos tão debilitados e aí achamos que aquela palavra de alguém que em algum momento ele falou bonito, ele usou uma frase feita tão bonita e parece até que foi tudo que eu precisava. E aí eu estou tão debilitado, eu estou tão vulnerável que eu me envolvo com aquela fala mansa ou com aquela fala aprimorada num vocabulário que me conquista, que me fascina. Mas a gente precisa estar usando a palavra de Jesus para viver todo o livramento de todo tipo de engano a respeito de sermos manipulados no dia mau, de alguém usar a nossa dor para, ao invés de nos conduzir a Jesus, nos levar a homens e reduzir a nossa vida à escravidão. Você não é escravo de ninguém. Você tem um Senhor e Salvador que se chama Jesus. E nessa hora difícil, muita gente quer te capturar, te fazer refém, te colocar dentro de um engodo, de um engano, para você ficar ali, aproveitando a sua vulnerabilidade para tentar tirar de você alguma coisa. E você acha que deve dar dinheiro, deve comprar isso, deve subir a tal lugar, deve ir a tal lugar. Por quê? Porque está em dor, está manipulado. Então, estão se aproveitando da sua dor para usar você. E Jesus, ele diz que no dia mau, você tem que usar a palavra dele para estar capacitado em clareza e em direção para não ser manipulada, não ser levada pelo engano de homens que querem se aproveitar de você nessa hora. Olha o que a palavra de Deus nos diz. Olha o que a Bíblia nos fala. Colossenses capítulo 2, os versículos de 3 a 4 e os versículos de 6 a 8. Nele estão escondidos todos os tesouros, nele, em Jesus, tesouros de sabedoria e de conhecimento. Ele é que sabe tudo. Eu digo isso para que ninguém os engane com argumentos que só parecem convincentes. Portanto, assim como vocês receberam Cristo Jesus, o Senhor, continuem a viver nele, enraizados, edificados nele, firmados na fé nele, como foram ensinados, transbordando de gratidão. Tenham cuidado para que ninguém os escravize. Há filosofias vãs e enganosas que se fundamentam em tradições humanas. É só coisa de gente. É só coisa de pessoa. E nos princípios elementares deste mundo e não a Cristo. Tem muita gente querendo enganar aí. Mas olha o que Paulo diz. Olha o que Paulo diz em 2 Coríntios. O que receio e o que quero evitar é que, assim como a serpente, Satanás, com esse engano todo, com essa falácia, com essa fala bonita, com essas receitas de bolo, compre esse sabonete, beba essa água, use essa vassoura, suba nesse monte, faça esse jejum, dê essa oferta. Assim como Satanás enganou Eva com a sua astúcia. E aí você vai ter tudo o que você quiser se você fizer isso. Essa proposta de Satanás com essa mensagem enganosa. Se você usar esse sabonete, você vai ter isso. Se você fizer isso, você vai ter aquilo.
Isso é engano de Satanás e astúcia dele. E aí ele enganou com essa astúcia e a mente da gente fica como? Corrompida. E se desvia de uma sincera e pura devoção a Cristo. Pois se alguém tem pregado a vocês um Jesus que não é aquele que pregamos, ou se vocês acolhem um espírito diferente do que acolheram, ou o evangelho diferente do que aceitaram, vocês o toleram com falsidade. Com facilidade, perdão. 2 Coríntios capítulo 11, versículos 3 e 4. Jesus nos ensina que o dia mau vai terminar, minha querida. E por ele seremos mais que vencedores. Essa é uma leve e momentânea tribulação. Esse momento vai passar, ele não vai durar para sempre. Acontece que a gente tem a impressão que vai durar para sempre, né? Mas não vai não. E em lugar da dificuldade que você sofreu, vai acontecer grande bênção. Quer ver? Está aí no vídeo. Isaías 61, versículo 7. Versículo 7. Em lugar de vergonha, a vergonha que você sofreu, você vai receber porção dupla. Em lugar da humilhação, você que confiou, você que creu, você que sabe que esse dia vai terminar, você vai se regozijar em sua herança, pois herdará porção dupla em sua terra e terá alegria eterna. Esse é o nosso Pai, que transforma sofrimentos pesados em sofrimentos leves. Vamos de novo a 2 Coríntios capítulo 4, para a gente terminar? Pois nossos sofrimentos vão passar, porque são leves e momentâneos, e vão produzir, não destruição, mas uma glória eterna, que vai ser muito maior, muito mais importante do que qualquer sofrimento já vivido. 2 Coríntios capítulo 4, versículo 17. E agora eu quero orar com você. Eu quero orar com você que está nesse momento, entendendo essa palavra como uma palavra do Senhor para você. Você não vai ser enganado. Você não vai ser enganado, porque os teus olhos vão estar fixos em Jesus. Pai, no nome de Jesus, nós cremos na tua palavra e não vamos olhar para pessoas. Não vamos olhar para objetos. Não vamos olhar para receitas prontas de bolo, querendo sair da confusão, de um dia mau, do dia difícil. Nós vamos olhar para ti e vamos aprender com esse dia e vamos nos fortalecer, amadurecer. Aquilo que se vê, Senhor, aquilo que está diante dos nossos olhos, vai passar, é transitório, é superficial, mas nós cremos que tu é aquele que é eterno e que tem muito mais a nos mostrar. Nós fixamos em ti toda a nossa esperança, todo o nosso vigor. No nome de Jesus, somos agora libertos. No nome de Jesus, somos agora esclarecidos. No nome de Jesus, somos agora capacitados com um novo entendimento sobre o problema, sobre o dia mau. Graças te damos, Jesus, pela cura, pela libertação, pelo entendimento. No nome de Jesus. Hoje sou como os que sonham. Uma alegria.
Em todo o texto sagrado, Deus tem uma mensagem para seu povo dizendo: não desista, continue confiando em mim. Eu vou levá-lo à vitória em qualquer dificuldade e torná-lo vencedor. Para isso, basta tão somente continuar crendo em mim e naquilo que a minha palavra declara. No livro Não Desista, a sua fé levará você à vitória. O autor ensina que devemos ter consciência de que, até mesmo, os grandes homens e mulheres da Bíblia tiveram de enfrentar muitos obstáculos, vencidos mediante a fé no Todo-Poderoso. Vivenciaram o sentido de crer em Deus apesar das circunstâncias, apegando-se confiantemente ao Altíssimo, entenderam o que significa não tentar vencer os desafios da vida com suas forças, aprendendo a confiar no Senhor. Boa leitura!
sentido se o Senhor não estiver com suas mãos estendidas pra me abençoar, pra me conduzir, para me purificar? Eu dependo de tua graça, o favor que não mereço. Sei que eu cometo erros, minhas falhas reconheço. Mesmo assim tu me amas e me chamas de amigo. Eu preciso mais de ti, eu dependo mais de ti. Thank you.